Salve, salve, rapaziada, tá começando mais um Caminhoneiro Virtual. Galera, como vocês me pedem muito, né, nos comentários, eu vim trazer mais um comparativo, galera, muito interessante, que é do Scania, né, um R620, motor V8, né, e o Volvo FH540, né, o consagrado. Qual vocês preferem? Galera, vamos começar falando do Scania R620, né, com seu diferencial e lendário, né, motor V8. De série, né, rapaziada, esse caminhão oferece ar-condicionado digital, defletor de ar também, controle de suspensão pneumática, cama com beliche, rádio com GPS integrado em tela multimídia, luzes de cabine individuais e geladeira, que dá aí um conforto e um lazer muito maior ao motorista. Em relação ao seu sistema de frenagem, rapaziada, a montadora Scania, né, oferece o freio motor por borboleta, que tem capacidade de frenagem de 413 cavalos de potência a 2400 RPM, como na versão 6x2. E o pedido, né, rapaziada, pelo freio aí Reptiler é muito pouco, né? Poucas pessoas pedem por ele. Ele é um item opcional, né, que faz aí com que os freios sejam capazes aí de segurar um peso que esse caminhão aí pode transportar. Como a Scania, galera, conhecida por fabricar caminhões com motores, né, acima da média, esse 620 não podia ser diferente. Ele veio com um motor, galera, como eu falei, né, de 620 cavalos a 1900 RPM, com um incrível torque de 306 entre 1000 e 1400 RPM. Além dessa grande potência, né, que o motor proporciona, ele ainda permite que você trafegue em alta velocidade, sem que a rotação saia da faixa verde, né? Para quem não sabe, a faixa verde é a faixa que o próprio caminhão te dá como referência aí nas trocas de marchas. Esse caminhão, né, rapaziada, ele é destinado ao segmento do extras pesados, de cargas indivisíveis, setor que cresce cada vez mais no Brasil. E seu chassi vem com uma configuração aí, rapaziada, nas versões 6x4 e 8x4. Sua capacidade de tração aí pode chegar aí a 250 toneladas, rapaziada. É uma das maiores aí do mercado, que é essa grande referência desse 620. Devido, rapaziada, ao seu alto índice, né, de ruídos, ele também utiliza um sistema de ESCR, como já falei em vídeos anteriores também, que faz necessário o uso do aditivo Arla 32. Esse sistema de Arla 32 faz com que o veículo, vamos dizer assim, polua menos o ambiente, trazendo aí mais saúde auditiva, né, até mesmo respiratória para quem tá aí ao redor do caminhão aí, né. Rapaziada, naturalmente e sem muito esforço, esse caminhão também pode transportar posições do tipo bitrem e rodotrem, com chassi 6x4, né, que é o famoso traçado, ou então chassi 8x4, próprio aí para arrastar cargas de até 250 toneladas, como eu falei. Outro destaque também, ele pode operar tracionando carretas normais, rapaziada, de 3 eixos, ou até mesmo bitrens e rodotrens. Esse R620, ele tá apto aí para tracionar cargas indivisíveis. E este é um dos seus maiores méritos, rapaziada. Esse caminhão ganhou praticamente uma popularidade em relação a carga, mais cargas indivisíveis, carga que exigem uma segurança maior. Então esse R620, sem dúvida alguma, é um dos melhores caminhões que a Scania já lançou. Agora vamos falar do seu bruto concorrente, rapaziada, o Volvo FH540, um dos mais populosos aí da rodagem. Então bora começar falando, né, do seu interior. O seu painel permite que o motorista tenha acesso a todos os instrumentos a seu acesso com facilidade. O banco do motorista tem suspensão pneumática também, e ajustes de altura e profundidade. Na sua outra versão, os bancos e o volante podem receber acabamento de couro também, rapaziada. Além do seu ar-condicionado, também é digital. E o sistema de som é completo e inclui tela digital. O rádio Bluetooth dá acesso à galeria de músicas também. Por ter diversos porta-objetos espalhados pela cabine, o cliente ainda pode optar por uma geladeira, rapaziada, assim como o Scania, né, o R620, no lugar aí do baú, que fica aí na parte inferior da cama, que também, para mim, todo caminhão que tem uma geladeira específica dá um conforto muito maior aí ao seu autônomo, ao seu motorista que está ali na boleia, né? Esse FH, ele tem uma tecnologia diferenciada. Ele vem com um sistema que faz a leitura do trajeto onde o caminhão vai passar e quando o caminhão retorna ao mesmo local. O sistema, ele reconhece o percurso. Com isso, ele mesmo próprio te dá uma escolha aí para as trocas de marchas, e assim reduzindo, né, rapaziada, o consumo de combustível.
E como não pode deixar de falar, vamos falar um pouquinho a respeito do seu motor, rapaziada. É um motor de 13 litros, 6 cilindros em linha, conseguindo alcançar aí incríveis 540 cavalos de potência, entre 1450 e 1900 RPM e 265 entre 1050 a 1450 RPM. Essa máquina, rapaziada, a rodagem aí, ela é recomendada aí, rapaziada, para viagens de longas distâncias, exigindo aí um tempo maior aí de dirigibilidade. Por ser considerado, né, um caminhão muito bruto, frotistas e autônomos preferem trabalhar no puxo de grãos, galera. Cargas caras, que exigem rodar mais tempo, produtos químicos, entre outros aí, né, porque é um caminhão muito bruto e um caminhão que consegue trazer um retorno muito rápido e muito tranquilo. Como seu motor, né, é um D13C50, ele pode transportar com folga, galera, até 74 toneladas de peso bruto total combinado. Isso porque, galera, sua capacidade máxima de tração chega aí a incríveis, galera, 100 toneladas. E sua transmissão é automatizada a shift de 12 marchas, fazendo assim com o caminhão consiga ser conhecido aí no transporte como um dos caminhões mais brutos já da rodagem. Certinho, rapaziada? Então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação, que tem 3 vídeos por semana. Certinho? Fiquem todos com Deus. Valeu. Tudo de bom.